E aí, galera, beleza? Com aqui pra mais um vídeo. E hoje, galera, nós estamos aqui para mais um episódio da nossa incrível série de Naruto Guerra. Eu sei que vocês gostam muito, faz o seguinte, galera, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho, faz tudo isso que é muito importante, tá? Aproveita, mano, e passa aí nas minhas redes sociais, porque, mano, vai estar passando aí embaixo meu Twitter e meu Instagram. Galera, vocês têm que passar lá. Quem quer ver minha cara, como é que é? Quem tem cara é cavalo, mas quem quiser ver meu rosto, vai lá e dá uma olhada, meu queridão, porque o negócio é doido, aí vocês vão me conhecer, entendeu? Vão saber quem é como na vida real e tal. Fechou? Aproveita também, mano, passa aí do card, que é muito importante. Vai estar passando o último vídeo, né? O vídeo que eu gravei, acho que foi ontem, não sei, porque o negócio tá meio louco, eu tô com a cabeça um pouco bagunçada. E foi muito massa, porque basicamente a gente enfrentou aí o Uchiha Madara, mostrei alguns dos meus poderes pra vocês e capturamos a Biju de Duas Caudas. Mano, foi muito, mas muito massa mesmo, tá ligado? Hoje o negócio vai ser mais tenso do que vocês pensam. Eu acho que vocês perceberam que eu estou usando aqui o Sharingan. E não é qualquer Sharingan. Tá, é qualquer Sharingan sim, porque eu só tô com Sharingan normal. Dá uma olhada nos meus olhos ali. O Sharingan lindo de bonito e maravilhoso. Mas, meu querido, eu não estou gastando chakra. Simplesmente não estou gastando chakra, porque simplesmente com o farol tem um poder novo. Isso que vocês viram aí mesmo na thumb. Isso que vocês viram no título. Como eu posso dizer? Eu estou com o Mangekyou Sharingan Eterno. Eu vou mostrar agora pra vocês, vocês vão até se assustar, tá ligado? Mas calma que eu vou explicar certinho pra vocês. Se eu vir aqui e apertar Shift e apertar o botão de ativação do Mangekyou Sharingan, vocês vão olhar aqui, tipo, eu tenho um Rinnegan ali do lado. Mas só olha o Sharingan, galera. O que tá acontecendo, meus queridos? Basicamente, meu povo, com o faraó aqui, ainda não consegue usar o Rinnegan, né? Porque eu ainda não liberei e tal, ia precisar do chakra, do Senju. É um negócio meio louco aqui no server, tá ligado? Mas eu já consigo usar o Mangekyou Sharingan. E é por causa disso que eu não estou gastando mais chakra. Então, mano, se eu quiser ficar infinitamente com o Susanoo, que ainda eu tô nessa forma bem cocô, né? Porque ainda não consegui a forma. Eu preciso, não sei, gente, eu preciso saber ativar. O problema é que eu não sei ativar. Eu devo ter, velho, só que eu não sei ativar. Eu preciso pesquisar sobre o mod. Ai, que ódio, mano, que eu não consigo ativar isso aqui. Mas enfim, a gente vai ter que ver como é que a gente ativa, porque se eu não me engano, o Susanoo Prefeito deixa até a gente voar, meu queridão. Então a gente ia ficar rápido, voar, ia fazer de tudo, e até aquela espadona zica do baile. Mano, ia ser massa, simplesmente soberano e magnífico, tá ligado? Mas aí eu posso ficar usando isso aqui o tempo que eu quiser, então teria uma mega proteção, e além de tudo ainda teria uma força descomunal, meus queridos. Mas prestem muita atenção, mano. Hoje eu quero ir em uma pessoa que vocês estavam falando muito. Tinha gente comentando aí que tinha um Sasuke aqui no mapa, que ele era um pouquinho difícil, porém, aquele Sasuke, ele tem esses dois olhos, né? No caso, ele tem o Mangekyou Sharingan Eterno e também tem o Rinne Sharingan Supremo, se é assim que se chama. Eu não lembro exatamente como é que se chama, mas eu acho que é isso. A gente vai atrás dele agora, porque eu quero lutar contra ele para testar os meus poderes, entendeu? Em breve, eu vou procurar aí as células do Hashirama, que eu acho que eu só vou encontrar com o Yamato. Não sei exatamente onde é que tá, mas a gente vai ter que procurar essas células pra gente conseguir o Rinnegan perfeito, entendeu? Vai ser mais ou menos isso. Vamos ver aí onde é que ele tá. Vou ter que dar uma olhada, vou ter que dar uma procurada. Ó, se eu vim aqui, eu vou clicar aqui no NPC e dá pra eu vir pro centro, mano. O centro vai estar mais ou menos perto de onde o Sasuke fica. Eu não lembro exatamente onde é que ele fica, meu queridão. Mas, mano, eu acho bem de leves assim. Eita, travou. Crashou. É, galera, estamos sofrendo alguns probleminhas aqui. O negócio crashou, fiquei com medo, fiquei preocupado. Mas enfim, vamos dar uma olhada aqui, mano, porque eu não sei exatamente onde é que esse Sasuke fica, mano. Eu preciso tentar dar uma olhada. Deixa eu pegar aqui 500 de TP, porque eu não sou nada besta, né, ó. Pronto, já matei aqui. O que é esses caras aqui, mano? Vou matar todos eles, ó, olha só como o Kofarol tá forte agora. O Kofarol está extremamente forte, vou matar todos de uma vez assim, ó. Usando a minha Gumbai, tá vendo, ó? Pelo amor de Deus, meu queridão, pelo amor de Deus. Aí, pronto. Derrotei todos e ainda peguei dinheiro pra caramba aqui. Mano, eu tô topzicão, mano. Isso, velho, que é isso, meu querido? Tá, deixa eu dar uma olhada. Mano, eu não sei, velho, eu não lembro aonde esse maldito Sasuke fica. Né? Eu precisava tentar ver aqui, mano, porque em algum lugar ele deve ficar. Eu acho que é ali, ó. Ali naquela região, o Sasuke fica em algum lugar. Será que é aqui? Não é aqui, mano. Nossa, velho. Eu lembro que era pra um lugar mais ou menos dessa região, mano. Eu vou ter que dar uma olhada, vou ter que procurar, velho, porque eu simplesmente não sei o que é que se passa aqui. O TP tá aqui. Eu acho que o Sasuke tá mais pra lá, mano. Vamos ver se ele tá mais pra cá. Eu lembro... Não lembro exatamente onde é que ele ficava. Esse é o verdadeiro problema da coisa.
Deixa eu vir pra cá. Eu acho que ele fica ali, ó. Vamos ver se ele fica aqui nessa região. Porque daí a gente já encontra ele. Me falaram que esse Sasuke, ele é forte, tá ligado? E ele é um oponente bom pra gente testar a nossa força aí. Se é que vocês me entendem. Calma aí, vamos lá. Deixa eu dar uma olhada. Complicou, mano. Deixa eu dar uma olhada no mapa. Toda vez que eu abro o Journey Map, parece que crasha. Eu vou tentar fazer mais uma vez aqui. Deixa eu tentar abrir o Journey Map. Galera, eu dei uma olhada aqui, mano, e eu acho que fica ali pra frente. Eu acho que fica numa região aqui, ó. Nessa região aqui. Velho, o problema é que eu não lembro exatamente onde fica o maldito Sasuke. Só que eu acho que é ali, ó. Aqui, nessa parte de grama. Nesse morrinho de grama aqui, tá ligado? Vamos ver, vamos dar uma olhada. Pior que não. Não tem nada aqui, velho. Sasuke não está aqui. Caramba, aonde é que esse maldito mafioso está? Vou precisar dar uma procurada nele, galera. Vou procurar aqui, vou ver se algum dos meus amigos sabe onde é que ele tá. Aí eu volto aqui com vocês, meus queridos. Porque, sinceramente, estou perdido, mano. Não faço ideia de onde aquele maldito mafioso pode ter se escondido. O que seria de mim sem Akatsuki, gente? Fiquei sabendo que ele fica próximo do mercado negro, galera. Vou dar uma olhada aqui pra ver se eu encontro, mano. Porque, basicamente, não sabia exatamente onde é que ele tava, né? Eu não sei se tá lá realmente, mas pelo que o Johnny, o Alexei, tava me falando, ele tá mais ou menos pra essa região. Eles falaram que fica atrás do Mercado Negro. O Mercado Negro fica mais ou menos pra essa parte aqui do mapa. Eu só sabia que era mais ou menos perto da Aldeia da Folha, então eu sabia que era pra cá. Eu acho que é bem ali, ó. Eu lembro que era um morrinho, né? Que, tipo, tinha grama, tá ligado? Então vamos ver se a gente encontra ele por aqui. Ali! É ele mesmo, velho. É ele mesmo. Olha o que fizeram aqui. Mas fizeram um estrago, mano. Alguém soltou um jutsu louco nele aqui, ó. Esse daqui é o Sasuke, né? Vamos dar uma olhada ali, ó. Olha ali, galera. Ele tem um Sharingan ali, um Rinnegan ali embaixo, tá vendo, ó? Ele tem um Rinnegan ali embaixo. Vamos dar uma olhada. Tá, vamos lá. Olá, o Jira Sasuke. Vamos lá. O que você quer aqui? Quer lutar comigo? É bem desaforado ele, mas é claro que eu quero, meu querido. Então vamos lá. Agora eu vou lutar contra ele. Vamos ver se Sasuke Uchiha é forte o suficiente. Então vou ativar aqui o meu Sharingan. Já estou com o meu Mangekyou, que é o Sharingan ativado. Não consigo usar o Rinnegan até então. Marca ele. Já dei 700 de dano, meu querido. Vamos lá, vamos atrás dele aqui, ó. Por que que... Ah, ele tá lerdo. Quando eu acerto o Chidori, ele fica lerdo. O que que é isso? É, não tá dando muito dano assim, não, mano. Não tá dando tanto dano assim. Tá, pera aí. Vamos tentar acertar ele com a espada aqui. Vamos ver se a gente consegue alguma coisa aqui, vai. É, meu querido, eu acho que não tá dando tanto dano assim, não. Mas acho que essa espada aqui, mano, o negócio tá tenebrauso, tenebrauso do browser. Tá dando meio pouco de dano aqui, meu querido. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. O Tira Sasuke, cadê seus poderes, o Tira Sasuke? Ó, já tô chegando na metade da vida dele aqui, mano. Vamos se afastar, vou comer bolinho pra ir mais rápido o negócio. Eu sei que ele dá dano efeito de fogo. Isso é por conta do Amaterasu que ele tem, mano. Então vamos lá, vamos acertar ele aqui, ó. E vamos mostrar pra ele o que é o Amaterasu, não é mesmo? Vamos acertar ele aqui, ó. Vamos ter, temos que acertar aqui. Ele ficou quieto, ó. Não acertei! Nossa, eu sou meio vesgo pra esse Amaterasu, né, velho? Então tá, vou jogar um Kirin nele. Tô usando os próprios poderes dele nele mesmo, mano. Tô usando os próprios poderes dele nele mesmo. Um bola de fogo na cara dele, entendeu? E vamos lá. Acertar ele aqui mais um pouco, meu querido. Já tomou de Hatate, efeito de fogo, efeito de tudo aqui, meu queridão. Amaterasu em você daquele jeito. E vamos lá, porque com o faraó é o mais forte e imponente de todos. Com licença, com licença, com licença. Opa, opa, opa. Vou usar o Chidori mais uma vez. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ai! Não deu, velho. Não deu pra Hotdory, não. Vamos acertar ele aqui infinitamente. Que é isso, meu povo? O Tira Sasuke não está conseguindo lidar com o Kofaraó. Olha só, gente. Ele não é tão forte assim, não. Sinto muito. Eu não sei se é eu que tô muito forte ou se é ele que não tá tão forte, né? Então vamos acertar ele aqui. Não me acertou. Falta 14 mil de vida. Rapidinho a gente tira, mano. Só sei que ele tá dando aqui. Opa. Vai. Ativei o Sharingan de novo porque tinha desativado. Ele já ficou aqui embaixo. É aqui mesmo que a gente vai acertar ele. Pera aí. Pera aí, Berg. Acertei, acertei infinitamente. Prendi ele na parede e agora já era o Tira Sasuke. Mano, que é isso, mano? Deixa eu ver. Vamos lá. Tirei o Z. Opa, vamos lá. Deixa eu dar uma olhada. Mano, ele não spawnou porcaria nenhuma. Nada. Ele poderia pelo menos spawnar um Rinnegan pra gente, né? Eu ia ficar muito feliz se ele spawnasse um Rinnegan. Sério mesmo, ia ficar muito contente. Deixa eu ver quanto de TP ele dá, mano. Deixa eu dar uma olhada aqui. Parabéns. Mas você ainda é um fracote. Muito bem, mas você ainda é um fracote. Não entendi. Ganhei ele dele, mas eu ainda sou fracote. 45 mil de TP, galera. Meu queridão.
Eu desativei aqui o Sharingan. Eita, ele quebrou minha roupa, mano. Que é isso? Velho, vamos dar uma olhada aqui, galera, pra ver o que dá pra gente aumentar. Ó, uma dica que me deram é pra aumentar bastante o meu Dex, né? Porque o que acontece? O Dex, ele não é assim... Como posso dizer, ele é muito importante, né? Porque você leva menos dano quando alguém te bate. E é justamente esse o meu problema. Às vezes eu levo um dano, tipo, muito alto, tá ligado? E eu não consigo lidar com esse dano. Mandaram aumentar também o SPI, porque o SPI é uma questão de chakra, né? Pra ter bastante chakra pra lidar com os Hyogas. Só que aí, eu tô achando que eu tô dando pouquíssimo dano às vezes, mano. Então o que eu vou fazer? Vou dar uma aumentada no Dex aqui, no Con, no caso. Deixa eu ver. Eu acho que eu vou chegar nos 4.000. Será que eu consigo? Não vou conseguir chegar. Vou aumentar mais uma vez o STR e mais uma vez aqui. Mano, aumentei aqui algumas coisinhas, vamos ver. Eu já aumentei com meus TP do dia, né? Porque pra quem não sabe, mano, aqui no joguinho, cada dia a gente tem direito a 20.000 de TP. Então a gente pega esses 20.000 e já upa aí, além das missões que dá pra gente fazer. Dá pra eu vir aqui tentar farmar uns TP com o Sasuke, pegar algumas coisinhas e tal. Não sei, dá pra tentar. Só que ele tem 80 mil de vida, meu irmão. É muita coisa. Muita coisa. A gente tá ali com 3.888. Pouquíssimo, pouquíssimo. Tá, eu vou fazer o seguinte, galera. Vou começar a dar uma olhada. Vou perguntar, deixa eu ver. Não tem ninguém no servidor no momento, mas eu tenho que perguntar pra galera se alguém sabe aonde tá o Hashirama. O Hashirama não vai ter, mas vai ter o Yamato. O Yamato, pra quem não sabe, ele usa o elemento Mokuton. Isso por conta que ele tem aí o chakra, não o chakra, mas as células do Hashirama, que é o primeiro Hokage Top Zika do baile, entendeu? Com isso, se a gente tiver o Sharingan, Mangekyou Sharingan no caso, e tiver também as células do Hashirama, a gente consegue gerar o Hinegan, meu queridão. E é justamente isso que eu vou atrás. O problema, meu povo, é o seguinte, aonde pode estar Yamato? Não faço ideia. Vou ter que dar uma procurada gigantesca. Vou dar uma olhada na Aldeia da Folha. Vou ter que dar uma olhada nos arredores aqui também. Pra ver se eu encontro alguma coisa. Não sei se eu vou encontrar. Pode ser que eu encontre, pode ser que eu não encontre. Mas, mano, só de eu poder usar o Rinnegan, o negócio já vai ficar louco. Entendeu? Então vamos lá, vamos dar uma olhada. Porque imagina só a gente usando um Shindia Tensei. Ou então usando o Shibaku Tensei. Mano, ia ser uns poderes massa, entendeu? Sem contar também que eu posso ter até os 6 caminhos, mano. Eu não entendo como é que funciona aqui no mod. Mas a gente pode tentar muitas coisas aí. Também vou tentar aqui pegar o meu Susanoo na forma perfeita. Conseguindo isso, aí a gente fica a zica do baile. Mano, ninguém vence a gente, entendeu? A gente já tá forte. Com isso aí, meu queridão. A gente fica mais forte ainda. Deixa eu ver se encontro... O lugar dos Hyuga, pra eu pegar mais bolinho. Tem o lugar dos Hyuga aqui, ó. Deixa eu dar uma olhada. Caramba, eu tô pulando alto pra caramba, meu irmão. Ó, ali é o lugar dos Uchihas. Eu preciso encontrar o lugar dos Hyuga. Se encontrar o lugar dos Hyugas, mano, é GG. Porque pra quem não sabe, no mercado negro, a gente consegue... Deixa eu usar aqui meu mangue aqui, o Sharingan, pra ficar mais forte. Aí, mangue aqui, o Sharingan ativado e tal. Eu acho que aqui, ó. Não, esse aqui é o Uchihas. Eu preciso encontrar o dos Hyugas. Ó, aqui no meu inventário eu tenho esses 3 Sharingans. Se eu pegar 3 Byakugans, aí eu tô no lucro, né, meu irmão? Porque daí igual o faraó consegue já um negócio zica do baile, que são aqueles bolinhos, né? Esses bolinhos que tem aqui. Eu tenho 20, mas eu posso conseguir mais 32, se eu não me engano. Vamos dar uma... Ali, ó. Eu acho que ali é o lugar dos Uchihas. Ali. Os Hyugas, digo eu. Caramba, eu tô me embolando todo hoje. Deixa eu ver. Ué, mas não tem nenhum Hyuga aqui? O que aconteceu? Ah, não, aqui é Senju, né? Ué, não tô entendendo, mano. Gente, o que aconteceu com a Aldeia da Folha? Sofri um ataque, meu irmão. O que que aconteceu? Nossa, Berg. Alguém veio aqui e destruiu tudo. Será que tá tendo treta, galera? Eu não tô sabendo. Mano, olha o lugar dos Hyugas. Eu acho que esse aqui é o lugar dos Hyugas. Deixa eu dar uma olhada. Jonin. Nossa, meu irmão. O que será que aconteceu aqui? Tô sem entender. Fizeram uma destruição gigantesca. O povo tá tretando feio. Que Naruto Guerra, meu irmão. Gostei de ver. Aqui, ó. Encontrei o lugar dos Hyuga, meu povo. Encontrei. Tem energia Hyuga ali, ó. Tem energia Hyuga. Não, energia aquele. Energia aquele ali. Será que energia tem missão? Missão dos Hyuga. Eu vou matar isso aqui, ó. Não morre, não? Que isso, mano? O cara não morre, vou matar isso aqui também. Deixa eu ativar o Sharingan aqui já pra matar ele logo de uma vez. Ele tá pensando o quê? Mais outro? Preciso de só mais outro. O Hyuga aqui, ó.
Beleza, peguei. Agora já dá pra gente trocar por bolinhas lá no Mercado Negro. Não vai ficar nem sabendo. E se ele vir atrás, ele tá ferrado. Porque agora com o farol tem o Mangue aqui, o Sharingan Eterno, meu povo. Ninguém pode comigo, não. Sai da frente, sai da frente. Tá, vamos subindo aqui. Opa, sobe tudo, sobe tudo, sobe tudo, sobe tudo. Vamos vazar dessa aldeia aqui, porque, mano, já percebi que atacaram essa aldeia, mano. Não sei o que foi que aconteceu. Não vou me intrometer no meio dessa treta. Tem um Narutinho aqui. Tem um Narutinho aqui. Uzumaki, Naruto. Ele tem 100 mil de vida, meu queridão. Pelo amor de Deus, tá? Bom, é isso, galera. Temos agora o Mangue que é o Sharingan Eterno. A gente não gasta mais chakra. Agora a gente pode ficar o tempo todo usando o Mangue que é o Sharingan Eterno. E além disso, a gente também pode usar aí o incrível... como eu posso dizer? Susanoo, né? Deixa eu ver. Ativei. Ativei o Susanoo. Eu só quero aprender a ativar o Susanoo Perfeito, porque daí, mano... GG. Aí é batata, entendeu? A gente já vence qualquer um. A gente pode lidar com qualquer pessoa. Mas, por enquanto, acredito que atualmente somos os mais fortes do servidor... Apenas aí, mais ou menos empatado com o Gabriel, né? Que tem um Tensei Gun, meu querido. Então faz o seguinte, gente. Vê tudo que todo mundo tá fazendo. Comenta aqui embaixo que é muito importante. É importante vocês também deixarem o like e se inscrever no canal se você ainda não é inscrito, tá bom? É muito importante, galera, porque, mano, com o farol fica muito feliz e traz mais vídeos na Naruto Guerra, fechou? Mas este vídeo é ficando por aqui. Espero de verdade que tenham gostado. Que gostou, deixa o like, se inscreve no canal, ative o sininho. E babatumba. O farol. Com o Mangekyou Sharingan Eterno voltará pra tumba. Cadê o Mangekyou? Ali, ó. Valeu, falou! E eu fui.